mais nada aqui, estou sabendo bastante mesmo. Facilidade, parabéns para vocês. Agora, você tem outras músicas que você podia utilizar nessa, por exemplo? Minha mãe, quando eu morrer, minha mãe, quando eu morrer, eu não quero choro nem Santa Maria. É fácil, meu. Fazendo minha lua, que é uma informação a mais, né? O som vem do Rio Grande.
como é que era pra gente. Então vão ser três maneiras que eu já tinha visto de ser muito grande, né? No meu avô a gente fazia de duas maneiras. Depois que começou a começar a ter eu vi uma terceira. Então a primeira do meu avô seria isso aqui.